O que está por trás dos estupros que assustam a sociedade e traumatizam milhares de mulheres? Será que a nossa cultura, como criamos os filhos ou assistimos na televisão, pode estimular esse tipo de violência? O TV Repórter, deste domingo, às 8h30 da noite, debate a cultura do estupro. Mariana, 35 anos, e uma história de estupro que marcou a vida dela. Pensou, o que essa menina vai fazer pra me impedir? Eu sou a única pessoa aqui, entendeu? Eu acho que foi um crime de oportunidade. Eu não tenho dúvidas de que existe uma cultura do estupro. Cultura do estupro? Do que estamos falando? Para muitos, essa cultura não existe. O que eu acho que deixa as pessoas bem chocadas quando se fala em cultura do estupro é que, por meio dessa expressão, se coloca em cena também que existe uma participação das outras pessoas nos processos do estupro. E quer lugar melhor do que dentro de casa para começar a mudança? Nesta família, a cozinha é território do pai. E o Ernesto, de 4 anos, já tem uma vassourinha para ajudar na limpeza. Pais de 2 meninos, Luciana e Alexandre, não querem criá-los com a ideia de que os homens são superiores. Tem que conquistar a menina, a esposa, a companheira, enfim, ou por qualidades próprias, por educação, por respeito, carinho.